Gente, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje é um vídeo experimentando e dando a minha opinião. Então, gente, antes de mais nada, vou pedir para vocês deixar o seu like, seu comentário, que isso é muito importante. E será esses aqui, ó. Essa pipoca. E essas paçoquinhas. Olha que coisa linda. Então, gente, já deixa o seu like. E se vocês gostam de vídeo experimentando, peço vocês para ficar aqui. Peço vocês para ficar aqui e assistir o vídeo todo. E no decorrer do vídeo a gente vai conversando, tá bom? Deixa eu só conversar. Tô parecendo que eu tô com formigão, gente. Mas não, tô achando torto. Então, vamos fazer o seguinte. Peraí. Eu tô muito curiosa. Da pipoca, vou deixar ela assim, ó. Melhorou. Tô muito curiosa na pipoca. Deixa eu abaixar vocês um pouco, vocês estão muito. Então, vamos deixar a pipoca por último. E vamos nas paçocas. Eu tenho aqui, gente, paçoca de cookie com um pedaço de biscoito. Tenho paçoca diet. Hoje vai ser um vídeo complicado de gravar, viu, gente? Olha que tá de noite. Tem uma paçoca de chocolate. Sempre quis experimentar também paçoca de chocolate. Então, vamos experimentar essa aqui. Ela é paçoca diet, mas parece paçoca normal. Gostou? Gente, paçoca, viu? Paçoca é seca. E, gente, a partir desse vídeo aqui, nós vamos ter uma semana de vídeo. E, então, todo dia, às 21 horas, às 21 horas, a partir desse vídeo, vamos ter uma semana. Então, venham aqui me ajudar. Agora, vamos ver essa paçoca de chocolate crocante, olha. Lembrando que esse vídeo está sendo patrocinado pela minha sobrinha e pela minha irmã, tá? Minha irmã deu a pipoca, que eu achei diferente, e a minha sobrinha deu as paçoca. Ai, ela tem bolinhas, ó, branquinha. Oh. Não. Não é boa, não. Essa eu não gostei, não. Essa ficou em último lugar. Então, essa aqui tá em primeiro lugar, tá? Então, vamos lá. Agora, vamos essa aqui com um pedaço de biscoito.
Gente, tem ruim. É boa, não. Então vamos lá. Em primeiro lugar, essa aqui, que é a paçoca tradicional, só que ela é diet. Em segundo lugar, essa de biscoito. E em terceiro lugar, a de chocolate, tá? Se eu compraria, se eu tivesse comprado, não compraria novamente. Lembrando que minha sobrinha, mas minha irmã sabe que eu ia gravar e ia dar a minha opinião, como é a primeira vez. E agora? Nós vamos comer, experimentar essa pipoca de rapadura com coco. Olha que legal. Ela, gente, ela é estourada com ar quente e tem pedaços de coco. Ela lembra muito aqueles amendoim, aqueles coco caramelizado, olha. Então vamos lá. Vamos abrir aqui. Aí é fácil abrir. Cheiro é bom. Tá lembrando que eu sou docinho. Olha como ela é. Peraí. É porque meu braço deu. Olha, ela é uma pipoquinha. Gostei. Muito bom. Gente, tem dia que eu vou estar à vontade para aparecer. Tem dia que eu também que eu não vou querer aparecer. E isso não tem nada a ver com aquilo com o canal, tá, gente? Isso tem a ver comigo mesmo, tá? Tem dia que eu tô bem, tem dia que eu não tô. Acho que vocês também são assim, não? Muito bom.
Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. E só para deixar a minha opinião de qual que eu mais gostei. Em terceiro lugar, eu vou deixar essa paçoca de chocolate. Em quarto lugar, quer dizer, em terceiro lugar, esse de biscoito. Em segundo lugar, essa paçoca. É, paçoca mesmo, só que com só diet. E em primeiro lugar, essa pipoca. Gente, essa pipoca é muito gostosa. Vocês têm que experimentar. Essa aqui é gostosa. Ela tem vários sabores, tá? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. E esse foi mais um vídeo experimentando. Quando tiver coisas novas, diferentes que eu nunca comi, irei trazer aqui para experimentar com vocês. Tchau!